Olá, sejam todos muito bem-vindos à nossa orientação do componente de Educação Física. Professora Iris, por aqui, e a gente vai ver aí o que, que tem aí de atividades para a gente tá estar correlacionando com o conteúdo que foi trabalhado sobre o consumismo no esporte. Certinho? Beleza? Então, bora lá. Dá uma olhada no nosso slide. Então, nós estamos na orientação de número 12.3 certo e aí só para enfatizar o que, que a gente tem aí nessa unidade 2 né então nessa unidade 2 nós iremos trabalhar aqui com é, estes essas temáticas né dentro da unidade 2 nós falaremos aí sobre a suplementação nas práticas corporais tá só para lembrar que a gente está com essa temática dentro da unidade 1, um, Porém ela só vai ser cobrada dentro da unidade 2, tá? Somente dentro da unidade 2. Nós temos também a mídia e o consumo no esporte, correto? A qual essa orientação é referente a essa temática. Depois nós teremos aí o exercício físico e a saúde mental. Na sequência nós teremos fundamento dos esportes e as suas relações na inclusão social bem como na sequência hormônio e exercício físico, mais adiante diabetes e exercício físico, exercício físico na gestação, sistema cardiopulmonar e exercício, temos também o controle da intensidade nas práticas corporais e para finalizar com chave de ouro, nós teremos aí aquecimento e alongamento. Então, essas são as temáticas referentes aqui à unidade 2, tá? Que é das práticas corporais na ótica da saúde, do lazer e da qualidade de vida. Certinho? Tranquilo, né, gente? Então, agora, de fato, nós entramos na nossa orientação, tá? Então, só para enfatizar, vou até entrar nesse quadro aqui com vocês, tá? Vem aqui comigo. É... Nós já temos aí uma. uma prévia, né, uma noção de que as orientações, como que elas funcionam. Elas têm aí três etapas, né, bem distintas e que são complementares. Que etapas são essas, né? Então, nós temos aqui é, a primeira parte, que é a ponto, ponto 1, a 12.1, onde nós temos aí o conteúdo propriamente dito. Nós temos logo na sequência aqui é, a 12.2, que vem aí com a revisão e a correção aí dos exercício, exercícios e na 12.3, nós temos aí as orientações, né? a prática em si, certo? Então, dentro dessa nossa temática aqui de hoje, né? A mídia e o consumo no esporte, nós temos aí uma aula onde esse professor de educação física né? presencial ele tem um tempo aí de 35 minutinhos. Para estar tá realizando aí essa dinâmica, certo? Quando a gente fala ali na orientação, a gente tem também aí três etapas bem interessantes. Que etapas são essas, né, Prof? Então, nós temos, né, aliás, vamos primeiro falar qual é, né, a Prof já está se adiantando, né? Antes da gente ver as etapas, a gente tem que ver qual é, né, o que objetivo nós queremos chegar, né? Qual é a habilidade desta aula de hoje. Né, dessa orientação. Então, nós temos aqui propor né, e participar de ações, tá? É, e práticas educativas de conscientização sobre o impacto e as representações da mídia para maximizar o consumo no esporte. Então, essa é a dinâmica, propor e participar aí de ações ligadas a essa temática, certinho? Olha o meu avatar aqui tranquilo. Então, agora sim a gente avança um pouquinho mais à frente. E aí, o que, que nós temos? Como eu tinha adiantado um pouquinho, nós temos aí três etapas dentro dessa orientação. Dentro dessa primeira etapa, nós temos a roda inicial. Nessa roda inicial. É feito aí a contextualização desse conteúdo, né? Tem-se um tempinho aí de cinco minutinhos, né, para ver o que que os estudantes viram, né? O que que eles recordam? O que que ficou aí na mente? Então esses cinco minutos são destinados para isso. É essa parte aí de contextualizar a aula, certo? Na sequência nós temos aqui é a vivência né a experimentação, por isso que a gente tem um tempinho maior, esse tempo são de 25 minutinhos né onde será conduzida aí as práticas que são propostas. Lembrando que essas práticas que são propostas aqui na aula, se em dado momento precisar fazer alguma alteração pode ficar tranquilo. certinho? Caríssimo professor não se preocupe, tá? Você pode observar aí qual é a realidade né, desses alunos, desses estudantes, e pode propor, desde que não se perca aí a habilidade da aula, que a gente mencionou no quadro anterior. E aí a gente já tem aqui né, 30 minutos, faltam 5 minutinhos. O que que a gente tem aí nesses cinco minutos finais? Então nós temos aqui nesses cinco minutos finais aqui a roda final, né? Lá a roda inicial, agora a roda final. Que se refere aí essa reflexão, esses questionamentos, é o momento em que os estudantes podem responder alguma pergunta geradora, alguma pergunta que foi lançada é, lá no início, ela pode voltar aqui agora, tá? Para responder, certinho? Tranquilo? E como o que, que é cada etapa dessa? Então nós temos aí. É, o momento aí da, da momento conceitual procedimental e atitudinal essas abordagens aqui elas vão permear aí toda a nossa orientação todo o nosso planejamento correto? O que mais é importante a gente sempre enfatizar também que dentro dessa dinâmica aqui a gente trabalha aí que esse estudante ele aprenda a conhecer, que ele aprenda a fazer, que ele aprenda a conviver e ainda que ele aprenda a ser. Né? Quando a gente fala do, do aprender a ser, a gente está falando de protagonismo, de ação. Então a gente está falando aqui dentro da prática, dentro do, da, da educação física, é, esse estudante ele extrapolar o conhecimento que está dentro da escola e ele levar para a vida dele, né? Ele ser protagonista da ação, ele se envolver em práticas no seu dia a dia, né? Ele envolver outras pessoas, ele lançar de ideias, de projetos. Então é essa a ideia fazer com que esse estudante ele tenha aí essa vontade, né? esse protagonismo na ação, certinho? Ótimo, então. E para essa aula a gente vai precisar de alguns materiais, certo? Então a gente tem uma, uma listinha aqui que, se em algum momento, como eu já mencionei, precisar é, fazer alguma troca, pode ficar tranquilo, certo? Então nós temos aí para esse nosso projeto, para essa nossa aula, é, alguns materiais. Que materiais são esses? Então nós temos aí canetas ou pincel, cartolina, os próprios celular, cola branca, folha de caderno ou papel sulfite, post-it, revista, jornal, tesoura, né? Alguns materiais diversos que o estudante pode perceber ali no meio do caminho não dá para inserir isso, então pode ser colocado, tá bom? E um espaço aberto, tá? Para poder fazer aí essa aplicação dessa atividade, certinho? Maravilha então que mais Prof? Então é sempre incentivado para que seja orientado para que esses estudantes né, na hora da organização dessas práticas, dessas atividades eles organizam o espaço, organizem os materiais que vão ser utilizados. certo? Para isso é importante caríssimo professor, que você tenha assistido né? As duas aulas anteriores, porque elas vêm aí para dar esse complemento aqui, né, para essa aula, né, que é a aula 12.3. E aí nessa aula vai facilitar esse entendimento, né, essa compreensão do conteúdo a ser abordado. E aí vai entender qual é a dinâmica das atividades. Certinho? Perfeito? Ótimo. Como a gente já mencionou, né, dentro da roda inicial a gente tem, né, esse tempinho aqui de cinco minutinhos, tá? Nesse momento aqui, o estudante, ele tá nessa primeira etapa aqui, que é a etapa do conhecer, né? Ele vai passar por todas essas etapas, mas ele tá na parte do conhecer. E nesse momento a gente trabalha aqui a abordagem conceitual, né? O que foi trabalhado aí de conceito dentro dessa temática nossa? Ok? Tranquilo. Quer mais, prof? É importante nesse momento também trabalhar assim, apresentar essa teoria nesse momento da roda inicial, apresentar aí essa teoria, né? Correlacionar aí com essa prática, com esse conteúdo e essa aplicabilidade, né? Começa a abrir aí os horizontes. Nesse momento, pode ser colocada aí uma proposição de questões geradoras. O que, que vinha a ser isso? Pode colocar alguns questionamentos admindos. Será que, por exemplo, é, a mídia ela influencia no esporte? Seria uma questão geradora, né? Seria uma proposição. Né? Mas nós temos aqui, por exemplo, uma questão geradora sobre o impacto dessa mídia para o consumo no esporte. Será que há muito consumo por conta do incentivo dessa mídia? Então, isso aí já provoca o estudante a ir buscar essas respostas, certo? Maravilha, então. Aí nós temos, por exemplo, duas é, duas é, ideias né, do que, que pode ser respondido. Qual é o efeito né, da mídia né, na vida cotidiana aí, e nos seus hábitos de consumo? Aí já está falando diretamente com o estudante, certo? Uma outra proposição, um outro questionamento que pode surgir é como que você acha, né? Como que você acha que pode ser minimizado aí o impacto do consumo no esporte? Legal, né? Isso aí dentro desses cinco minutos dá muita conversa, dá muita instigação e muitas boas, muito boas respostas, né? Então a gente vai trabalhar tudo isso. O que mais? Agora, nós chegamos aí nas atividades que a prof pensou para trabalhar aí com esses estudantes. Que atividades são essas? Então, nós temos a primeira atividade que é fato ou fake, né? Das manchetes de consumo no esporte. Como segunda atividade, pensou-se aí em passo ou repasse das marcas e o consumo no esporte. E uma terceira, né? Uma terceira ideia, uma terceira proposta aí é. O quanto eu consumo de marcas esportivas. A gente vai começar a pensar direitinho sobre isso, né? Então a proposta dessas atividades é isso: fazer o estudante começar a se perceber dentro desse consumo no esporte. Então, essa é a proposta das atividades de hoje, ok? Maravilha! Então! Chegamos agora no segundo momento da aula. Né? A gente estava ali só instigando. Né, só a parte conceitual, agora a gente chega né, para os 25 minutinhos, né? Os 25 minutinhos aqui, onde esse estudante vai poder vivenciar, a hora que ele vai colocar em prática aí as atividades que a gente está propondo no quadro anterior, tá? Nesse momento aqui, a gente já passou pelo conhecer, estamos aqui na fase do conviver e do fazer. Então, essas duas etapas aqui, elas são importantes agora nesse processo, porque nós estamos agora na abordagem procedimental. É o saber fazer, o saber conviver. Perfeito? Maravilha, então. O que mais, prof, que tem por aí? Então nós temos a primeira atividade. Eu vou até sair do quadro agora para vocês visualizarem aí todas as atividades. Então, dá uma olhada no quadro aqui. Então, na primeira atividade pegar aqui minha canetinha na primeira atividade é atividade do fato né ou fake aí das manchetes de consumo no esporte o que que a prof quer né? que seja criado né e que seja descoberto anúncios reais e falsos sobre o consumo no esporte isso vai gerar uma pesquisa né gente vai gerar um trabalho aí interessante e aí, como que vai ser? No passo 1, um, tá? No passo 1, um, esse estudante ele vai realizar uma pesquisa né, de manchetes que são relacionadas ao consumo no esporte, sejam em jornais, em revistas, telejornais, na internet, sobre esses principais assuntos aí correlacionados ao esporte, certo? Essa é a base. Depois ele vai ordenar no passo 2, ele vai ordenar os principais assuntos abordados no mundo esportivo. Ele então já visualizou, já separou e agora ele vai organizar tudo isso. No passo 3, ele então fará aí recortes, né? Fará escritos desse mundo esportivo relacionado ao consumo e ao marketing que é gerado em torno de um produto ou um serviço, certo? Maravilha. No passo 4, ele irá se utilizar de uma folha de papel grande, tá? Pode ser uma cartolina, uma folha, um sufitão, né, como um plano de fundo para ele conseguir fazer essa exposição dessas manchetes que ele encontrou, né? Ou que ele criou também, né, de forma que se que que ele deseja aí noticiar, desde que ele faça aí uma relação com o consumo no esporte, ok? Então nós temos aqui como passo 5, né? Que ele pode personalizar a maneira que ele quiser, ele pode utilizar desenho recortes, caricaturas, ele pode fazer elo de ligações entre as imagens que ele encontrou e acrescentar alguns textos né que vieram da mente dele, que vieram da pesquisa que ele realizou tá No passo 6 ele pode desafiar os colegas, os familiares né a descobrir se as manchetes são fatos se são fake né, determinado assunto lá que ele criou, e aí, eles que ele criou ou que ele pesquisou, e aí ele pode estar tá expondo e desafiando aí esses colegas e familiares. Claro, a gente sempre pede né, para que envolva né, esses colegas integrantes da família nesse processo, e nesse processo não só da aplicação, mas também da construção de todo esse material. E claro que a parte mais interessante da nossa aula, né, que nós sempre pedimos, é o registro, né? O registro dessas atividades. Então é encaminhado para o professor e o professor nos encaminha. Pode ser através de vídeo ou de qualquer outra forma, desde que haja o registro dessa prática. Então nós temos aí essa ideia, né? Ele foi lá, criou né, os seus anúncios. E agora é o momento em que ele vem aí aplicar e confrontar com seus amigos e familiares. Se é fato ou se é fake, se é verdadeiro ou se é falso, ok? Na atividade de número 2, nós temos aqui o passo ou repassa. Passa ou repassa das marcas e o consumo no esporte. Então, qual é a ideia? A ideia é organizar um quiz com perguntas e respostas sobre o conhecimento né, geral a respeito das marcas e o consumo no esporte. Como que vai ser isso? Então nós temos aí no passo 1, um, esse estudante ele vai organizar esse quiz, né, Com algumas perguntas, com respostas, de conhecimentos gerais, tá? E isso relacionado a marcas e consumo no esporte, sobretudo aquilo que a gente já estudou. Né? Ele pode buscar um pouco mais. No passo 2, ele vai ordenar essa, essa pesquisa dele, esses assuntos que foram abordados nesse mundo esportivo. No passo 3, ele vai selecionar aí algumas provas, alguns desafios que poderão ser realizados. Ok. No passo 4, ele pode aí dividir o quantitativo de participantes em dois grupos, né, de números iguais, no passo 5, ele vai começar jogando, é, se, se não souber responder, pode passar, né, a pergunta, para que a equipe adversária, né, possa ter essa tentativa de resposta, se ela também não souber, ela pode repassar, tá, então, primeiro momento passa, no segundo repassa, né, a pergunta, e se ninguém souber aí a resposta, um dos dois times tem que pagar, né, se voltou lá pro primeiro e ele não sabe, então ele vai pagar, participando das provas físicas bem malucas, que valem pontos no placar, então ele já fez lá no no, no, no passo 3, ele já selecionou algumas provas, né, ele pode ter auxílio aí desses desses integrantes para estar tá montando essas atividades e aí ele vai fazer agora nesse momento se não houve a resposta adequada fazer pagar com provas malucas. É, no passo 6, a cada resposta certa, a equipe acumula pontos no placar geral. Se uma das equipes erra a resposta de alguma pergunta, ela perde, tá? Todos os pontos e passa o direito da resposta para a equipe adversária. Bem simples, né, gente? No passo 7, ele pode estar tá realizando aí, quem sabe, até uma gincana no final, um circuito com provas, né? com vários obstáculos. Né? Ele pode usar a criatividade aí. E aí, essa equipe que cumprir todas essas provas em menos tempo vence a gincana e dobra a sua pontuação. E aí, essa equipe acumula mais pontos e se sagra aí, né, como campeã. Certinho? Dentro do passo 8, esse estudante, a gente sempre fala, né, de desafiar os seus colegas e familiares, né, para tentar descobrir essas respostas que estão corretas. No passo 9, né, a gente já falou aí do envolvimento desses integrantes também na construção desse jogo, OK? No passo 10, tem aí esse registro que é a parte que brilha aí os nossos olhos. Então, é importante fazer esse registro aí e nos encaminhar também, para a gente poder acompanhar aí esse desenvolvimento da prática. Então, nós temos aí uma ideia, né? Uma ideia bem básica de como que é a organização aí desse quiz, né? Momento de resposta, pode dividir duas equipes, certo? Na atividade de número 3, nós temos aqui como, como sugestão, né? O quanto eu consumo de marcas esportivas. Então o que é que se deseja? Né? Qual o objetivo? Criar um esquema visual sobre o seu consumo de marcas esportivas. Legal! Então, nós vamos fazer o que? No passo 1, esse estudante ele vai realizar uma pesquisa. A gente sempre começa com uma pesquisa, né? Sobre os principais as principais marcas de consumo no esporte. Logo em seguida, no 2, ele vai organizar é, um painel utilizando-se aí de jornais, revistas, telejornais, a internet sobre os principais assuntos do esporte. Certo? No passo 3, nós temos aí que esse estudante ele fará aí recortes e escritos. Sobre esse mundo esportivo, né? Relacionando aí ao consumo e ao marketing que é gerado em torno desses produtos ou até mesmo desses serviços. No passo 4, esse estudante ele pode se utilizar de uma folha de papel grande, né? Sulfitão, cartolina, né? E ele vai aí fazer a organização dessas suas respostas, né? Desse, do que foi pesquisado. No passo 5, ele pode ter como base os seguintes exemplos de consumo esportivo. Então, por exemplo, a compra do ingresso para é uma partida, a assinatura de um time favorito, a aquisição de pacote de transmissão pela TV, é, a compra de um, de um uniforme de uma determinada equipe, assinatura de uma revista especializada, a compra de equipamentos para a prática esportiva, né? Então ele pode estar aí observando né, esses tópicos e aí ele vai listar aí eu faço isso, aí eu compro ingresso, aí eu assinei um, um site, um canal por conta do do, do esporte. Eu adquiri um pacote de transmissão esportiva. Eu comprei um uniforme da equipe X. Eu assinei uma revista. Eu comprei equipamentos, né, para prática esportiva com a marca tal, com com dizer tal. E aí ele vai enumerar. Lembrando que pode envolver aí os integrantes e os familiares nesse processo de construção, tá? Desse desse quadro, né? Desse desse momento e a gente reforça aí o registro dessas práticas, ok? Maravilha então. Tudo bem explicado, tudo bem distinto, chegamos agora no momento da roda final. E aí eu venho aqui com você, eu tô muito tempo longe aqui de você, né? Eu volto para cá e nós temos agora um momento aí, né, da roda final, em que nós temos aí um tempinho aí de cinco minutinhos, né, para finalizar toda essa, essa. esse nosso plano, né? E aí é o um momento em que esse estudante está agora no ser, né? Ele está no momento do ser. E no ser, ele está no momento da abordagem aí atitudinal, certo? Ele já passou por aqui, tá? Tá? Todos esses daqui ele já passou, ele já conheceu, já conviveu, já fez e agora ele está sendo, né? Porque ele já observou aí dentro das nossas práticas e ele já é um protagonista. E para esse momento aí, né? O momento do diálogo, da reflexão, da interação é super fundamental, certo? Então é importante, caríssimo professor, que seja orientado para que esse estudante ele relate aí como é que foi essas experiências, como que foi essa criação aí de, de, é, dessas práticas, dialogue aí sobre o impacto dessa mídia no consumo no dia a dia do estudante, certo? Também é importante aí apresentar algumas soluções criativas, algumas questões geradoras sobre essa mídia e esse consumo no esporte e claro a gente sempre enfatiza né que essas atividades aqui elas poderão ser adaptadas à realidade do estudante sem problema nenhum certo desde que se observe aí a habilidade proposta da aula aí tá tudo tranquilo tá tudo certo certo então continuando ele pode aí se, se utilizar do material que for possível, que for acessível para ele, né? Você pode orientá-lo, né, são os materiais que a gente listou lá no início, mas se puder, se quiser, se não for possível, né? Mas desde que observe a habilidade, pode fazer a adequação para a realização dessas práticas, OK? Aqui as nossas referências, né? E aí eu chamo esse estudante para fazer a nossa prática. Certinho? Muitíssimo obrigado, Profires. Vai ficando por aqui mais uma vez e a gente se vê na próxima aula, certinho? Tchau!